Então, meus amores, olha só, toda a louça lavada, vocês viram o quanto de louça tinha aqui na minha pia. Já limpei o azulejo, a cerâmica tá bem limpinho, tá brilhando, misericórdia. Agora eu vou limpar essa bancada que está, nossa, tá só Jesus na causa, né? Sempre cai um pouquinho de açúcar, um pouquinho de café e tem uns gotinhas de água. Vou limpar tudo, vou organizar aqui. Esse liquidificador, eu amo ele, porque ele foi meu primeiro liquidificador que eu comprei com o meu dinheiro, gente. Estou apaixonada pelo liquidificador novo, mas eu vou depois colocar a nova por aqui, tá? Vou dar a limpeza aqui, como vocês já estão vendo, vou limpando mesmo. Bora continuar com essa saga dessa limpeza, mulherada. Bora lá, bora que nós somos fortes e vamos ser unidas aí, hein? Bora lá. Agora vamos para a saga da limpeza desse fogão, meus amores, porque assim, o fogão, ele também, né, ele suja muito, porque é todos os dias assim, né? Não é novidade pra vocês aqui. E é isso, bora limpar, porque eu ainda tenho o dia inteiro, muito trabalho. Não é só aqui no canal do YouTube, né? Eu tenho outros trabalhos também, mas bora lá com a saga dessa limpeza. Olha só que legal, estou amando usar também o vinagre pra passar no meu fogão, porque ele deixa um extra brilho incrível. Então testa aí, depois que você tiver toda a sujeira, todo o sabão, coloca o vinagre. Gente, deixa agir um pouquinho, tira depois, fica um brilho. Fica um brilho incrível o seu fogão, gente. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Então, meus amores, olha aqui, ó. Já limpei o fogãozinho, né? Tá bem limpinho, ó, bonitinho. Eu limpei ali a lateral também, onde eu passei esse papel contact aqui, ó. Tá limpinho também. E assim ficou, gente, o meu fogãozinho arrumadinho, limpinho.
E como eu já mostrei pra vocês, eu lavei bastante louça hoje também. Vocês viram aí a saga da louça, né? Muita louça pra lavar. Aí aqui, essa aqui já foi uma tampinha que já foi secada pela minha filha. Ali meu liquidificador ainda, meu velhinho liquidificador tá ali ainda, a minha tá guardada na caixa. Fazer uma receitinha aqui no canal e mostrar pra vocês, né? E não é só isso, gente, ainda lavei essa panela aqui, ó, que vocês viram aí. E ainda, gente, ficou duas panelas pra me lavar. Mas eu vou lavar elas, vou lavar agora. Dá pra vocês verem direitinho. Aí já limpei ali o azulejo, né? Cerâmica. A Bianquinha já trocou o lixo pra mim. Maybe I wanna be taller. Maybe... Porém, eu gostei muito de gravar esse vídeo com vocês, mostrando a realidade, né, das coisas, como que é. Esse liquidificador vai ficar aqui mesmo. E é isso, meus amores. É, não apareci pra vocês hoje, porque é muita coisa, né? Muita coisa pra lavar, panela pra arear, assim, não é fácil, né? Quem grava vídeo mesmo pro canal, pro seu canal, sabe que não é fácil gravar esse tipo de conteúdo, né? De lavar louça, limpar alguma coisa e outra, aí você pega o tripé, pega pra cá, pega... E não é fácil. Então, se você gostou desse tipo de vídeo, já deixa o seu like pra tá fortalecendo aqui o nosso canal, para que o YouTube possa estar divulgando para outros canais. De vídeo, já deixa um like aí, um likezão aí pra mim. Se inscreve aqui no meu canal se você ainda não é inscrito. Me segue nas redes sociais que vai estar passando por aqui. Até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado. Que o Papai do Céu abençoe todos vocês, em nome do Senhor Jesus, tá? Até o próximo vídeo. Beijos. Tchau. Se a senhora me bater, eu ligo pra polícia. Uhum. Se tu tiver dedo pra discar o número do telefone, tu liga. Porque eu vou te pegar agora.